Um dos produtos mais tradicionais do Natal, o panetone, ganhou novos sabores no norte do país. Culinaristas da Amazônia criaram recheios com ingredientes típicos da região e também deliciosos, como cupuaçu, tucumã e castanha. São mais de 30 anos dedicados à arte de cozinhar. A experiência na culinária fez com que a Inês resolvesse inovar. Ela adicionou à tradicional receita italiana recheios com sabores típicos da Amazônia. Por aqui, tem panetone com cupuaçu, castanha, banana pacovã e tacacá, dentre outros sabores regionais. Aqui no norte, nós temos assim, uma variedade de produtos regionais. Não só os doces, como os salgados, né? Por que não mostrar para o mundo, né? Eu tenho encomendas para o Brasil inteiro. O ingrediente regional é só mais um detalhe numa etapa de produção que exige cuidados, que vão desde a fermentação adequada até o embalo do produto. E o resultado final caiu na graça do público. As encomendas não param de chegar. Você está mostrando o que tem de melhor aqui, né? Que são os nossos frutos, os nossos peixes e as nossas frutas. Nesta tradicional loja de chocolates, que há mais de 20 anos usa os ingredientes amazônicos como recheio de doces, os novos panetones com sabores regionais também fizeram sucesso. Aqui, eles são vendidos, em média, por R$ 75,00. Sai bastante. Os bombons, as geleias. Tendo panetone, sem panetone, agrega também que o cliente leva mais alguma coisa a mais. A sua fonte segura de informação cada vez mais perto de você. Baixe agora o aplicativo do SBT News. Selecione o que é mais importante e receba notícias personalizadas. Tudo o que acontece no Brasil e no mundo, 24 horas por dia. A informação em tempo real, na palma da sua mão.